E aí galera, beleza? Aqui é o Dex, bem-vindos a mais um vídeo do canal, mais um vídeo de Ark, mais um vídeo no nosso servidor. Mais um vídeo que passa uma moto barulhenta pra caramba aqui. Seguinte, galerinha. Caraca, velho, você vai ficar passando essa moto aí mesmo? Porra. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Peguei vários ovos. 370, tal. Mas olha esse aqui. Olha esse aqui, galera. 585, vai ser nosso novo monstro. Olha só o zumbizinho aqui, ó. Outro zumbizinho. Mano, deu muita coisa. Olha nosso zumbizinho, ó. Esse é light. É o de raio, né? Zumbi raio. Zumbi poison. Cadê o fogo? Tá aqui, ó. Eita! Você viu ele se disfarçando? Ele tava olhando o defeito viu pra cá. Esse aqui é o de fogo. Da hora eles, né? Deixa eu tirar a print aqui. Pena que não dá pra montar neles, eles só ficam aí. Acho que a print ficou boa. Vamos colocar esse monstro aqui pra... pra chocar, galera, porque isso aqui vai ser um monstro. Vamos aí. Tem que colocar nesse cantinho aqui especial, ó. Que tem uns coisinhos aqui. Vamos jogar. 585, cara. Tá incubando, beleza, ó. Mano, vai ser forte. Esse aqui vai ser o novo Gnell. Aí tem um Poison 465. É, Poison 465 já é bom. Já. Ó a Candy aqui, ó. 8 Candy. Toma. Cadê? Só que, galerinha, eu quero uma skin. Tem as skins de... de Wyvern. E eu quero elas, cara. Eu quero. Porque elas são de esqueleto. Então o que, que a gente vai fazer? Agora são... ...17 em ponto. No jogo, acho que vai começar a escurecer às 8 horas. Assim que escurecer, a gente vai lá pra... vem pra cá pra você ver. Vem pra cá. Vem pra cá. Vai, bicho. Vai, bicho. Nossa, que bicho forte. Morreu. Assim que escurecer, a gente vai lá no coisa dos dragões, na fenda lá dos dragões. Pra poder pegar pra poder achar o esqueleto. O Wyvern esqueleto. Esqueleton Wyvern, um bagulho assim. E pegar a skin dele. Enquanto isso não acontece, eu quero solucionar o problema nosso de água, que faz um tempinho que a gente tem. Metal, estrutura, pipe, metal. Isso aqui são... ah, é só 75? Porra! Calma aí, então já vamos dar um jeito nisso aqui. Vou pegar um metalzinho aqui, ó. Metal, metal, cimento. Cimento tem bastante, né? Meu Deus, cadê o cimento dessa casa, gente? Tem 990 aqui, já serve. Para. Estrutura metal. Não, estrutura pipe metal. O que fazer? Vamos começar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos começar com 10 desse aqui. Vamos pegar isso aqui.
Armadura metal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Olha, peguei o negócio da mantícora lá. Tem que pôr lá em cima. Flag. Troféu. Mantícora Shield. Cadê? Vamos fazer um. Vou fazer um shield aqui. Armor shield. Vamos colocar aqui. Olha que bacana. Tadam! Tadam! Que besta. Deixa eu fazer uma espadinha então. Sword. Sword. Primitir. Ué. Nossa, não dá pra ver nada. Esse bagulho aqui. Deixa eu colocar no cofre. Não vou usar pra agora não. Cadê, cadê, cadê? Ok, vem você e vem você. Você fica aqui. Eu preciso de uma base pra colocar isso aqui, né? Ou não, tá fácil colocar assim. Não, eu preciso... Ah, eu preciso de um troféu. Essas flags aqui foi o que colocou. Vou colocar ela aqui assim. Oh, ih, coloquei errado. Vai pegar? Calma aí. Quero colocar certinho, pô. Sim. Boa. Isso quer dizer que fomos na mantícora e ganhamos na mantícora. Manticore. Manticore, sei lá. Agora, galerinha, a gente tem que achar um lugar que não atrapalhe. O mais plano possível. Pra colocar essa paradinha aqui. Acho que eu vou colocar aqui, ó. Bem plano. Pera aí, vamos ver isso aqui. Acho que é assim mesmo. Esse engraçado parece torto daqui, mas... Nossa, que saco. Tá meio torto mesmo. Beleza. O que a gente vai fazer? Que horas são? Não dá pra ver ainda, calma aí. Vou colocar aqui, ó. Ó, são 16h23. Aqui deve cair bastante água. Beleza. Pipe? Eu tô com bagulho de pipe? Não. Coloquei lá. Eu queria, na verdade, fazer esse negócio bem aqui mais perto, ó. Tipo, mais ou menos como eu fiz aqui, sabe?
Eu ia encher a base assim de reservatório, deixar aqui na parte de cima. Inclusive, eu até posso fazer isso, né? Acho que vai ficar melhor que aqui, não vai? Pior que aqui também não é ruim. Só vai ter que vir aqui encher o bagulho de água. Aqui em cima da casa não vai caber muito. Posso até colocar aqui atrás. Não, mas aqui tem as turretas já. Deixa quieto. Para nisso já deu sede. Bom, vamos fazer aqui o negócio de pai. Cri. Estrutura metal pipe. Não, estrutura metal pipes. Pipe. Tá, a gente precisa de sete. 8, 9, 10. Precisa de madeira esse aqui. Será que temos zero madeiras aqui? Madeira aí, Tatu. Tem sim, senhor. Calma. Nossa, velho, que peso que eu tô. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Eu acho que não dá pra colocar direto, então vou precisar de 10 desse. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok. Eu tenho certeza que tem um jeito melhor de fazer isso, mas eu não sei. Então vou fazer assim mesmo. Bora lá. Resolver nosso problema de água. Porque, galera, nesse server aqui... Oh, esses bagulho de tanque de água aqui, eles não vazam. Beleza. Bem no meio. A gente põe esse em cima. A gente põe. Por que que não tá indo? Ué? Tá obstruído? Como assim, cara? Ué, que loucura! Ah, eu podia colocar isso aqui em qualquer lugar. Que legal, agora que eu descobri isso. Não precisava fazer essa fila de coisa aqui. Tá, mas é engraçado, né? Por que que tá obstruído? Será que tá obstruído justamente por causa do chão? Cara... Não, eu nunca soube colocar esse negócio. Aff, que irritante que é. Tem que destruir. Tá, mas se eu não preciso disso daí, então não preciso. Então eu monto aqui mesmo. Ah, eu coloquei aquilo lá de boa, mano. Obstruído. O que é que aqui você tá obstruído e aqui você não tá? Aí, ó. É um puto mesmo, né, cara? Tá, vai ser o plano original.
Vai ficar aqui. Alguns ele põe, alguns não. Agora, e se eu colocar ele assim? Beleza. Nossa, velho, que saco colocar esse negócio. Ele fica pra onde ele quer. Aí, acho que agora é assim que tem que ser. Ele pega ali. Limite aqui, ó. Que merda, hein? Mas, cara, eu sempre vou fazer os bagulhos achando que vai ser mais fácil. Do que. Ó, oh, daqui a pouco. 8 horas. Vamos ver. Escureceu, a gente vai lá, hein? Nossa, mano, que merda fazer isso aqui que eu tô fazendo. Não sabia que era assim tão chato, não. Não, nem vou tentar colocar o outro aqui, porque... Não, depois vai dar a bosta. Quer ver a bosta? Não! Ah, não, tem que pôr isso. Ah, tanto faz. Ah, tá ficando bom, vai ficar bom, vai ficar bom, vai ficar ruim não. Põe mais um. Põe ele aqui. Assim, muito bom. Calma ainda. Esse... Tá, vai, fica aí. Nossa, esse ficou bem pra trás. Aqui refazer mais alguns mesmo, então, sem problema. Calma, senhor. Senhora. Aí. E aqui? Beleza. Vamos fazer esses aqui primeiro. Depois, se der certo, certinho mesmo, eu faço os outros. É porque já vai escurecer. E eu quero ir atrás da skin do Wyvern. Beleza, agora é só esperar chover. E encher esses tanques aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 são 1.000, 2.000, 3.500 litros de água. Cada um é 500.
Bom, voltamos aqui. Eu não encontrei, passou a noite. A gente não encontrou nada do bicho lá. Eita! Ah! Ovo de Dodorex. Esse aqui tá quase indo, ó. Agora são 6h25. Tem que esperar, vou ficar à noite pra ir lá de novo pra procurar o. Como é que é o nome? Ai, o Irving de coisa lá. Pra pegar a skin. Sai, águia! Oh, meu Deus. Fica perturbando os outros enquanto. Oxi, para! Que isso? Tá maluco? Tá maluco? Tá maluco? Então, galera, esse vídeo vai ficar por aqui. Não consegui fazer a skin. Eu vou esperar. Vai. 6h50, vai demorar pra caramba, cara, pra escurecer. Eu vou ter que esperar escurecer. E aí eu tento trazer a skin no próximo vídeo. Que eu queria mostrar também. Era o um negocinho das águas aqui. Ó. Que agora parece que vai acabar o problema, ó. Cada um tem. Ixi, esse tem 15, 15, 15, 14. Ué, será que choveu? Acho que nem choveu. Mas quando chover vai ficar bom isso aqui. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Valeu todo mundo que assistiu até o final. Me falem aí se você, o que vocês acham do mod Bionic. Mais uma coisa que eu esqueço de falar às vezes pra vocês. Aqui na descrição do meu canal tem o Twitter. Então me segue lá no Twitter que quando tiver live vocês vão ficar sabendo. E aí pra vocês participarem. Quem não foi inscrito, se inscreve. É nóis, valeu, falou e fui!